Aí, meu caro aluno do terceiro ano, olha só, hoje eu e a professora Sabrina, né, professora? Estamos aqui para, olha só, fazermos aquela revisão de conteúdo com vista à sua avaliação, a avaliação que vocês vão fazer, né, dessa terceira unidade. Então, para isso, nós vamos aqui fazer uma abordagem geral desses conteúdos, eu e a professora Sabrina, somente para que vocês tenham sucesso na prova de vocês, valeu? É isso mesmo, não é, professora Sabrina? É, e a gente trouxe os principais conteúdos com os conceitos mais importantes. E aí, para a gente não perder tempo, vamos lá para a nossa aula? Vamos lá então, meu caro aluno. Olha só, porque hoje, revisão geral da unidade 3. Nós vamos abordar sobre lipídios, carboidratos, proteínas, a química e o meio ambiente, parte 1, a química e o meio ambiente, parte 3, leis da radioatividade, parte 2. Sendo assim, iniciaremos com exatamente, olha só, a aula 39.1, onde abordamos sobre lipídios, né? E sobre lipídio nós vimos serídeos, glicerídeos e esteroides. Vamos lá então, cada um detalhadamente? Olha aí, lipídios ou gorduras são compostos orgânicos pertencentes à função éster que ao sofrer hidrólise, quer dizer, reagir com a água, vai formar ácidos carboxílicos superior, que nós chamamos de ácidos graxos. Apresentando baixa solubilidade em água, quer dizer, são hidrofóbicos, porque possuem estruturas apolares e são solúveis em solventes orgânicos, assim como o álcool, o éter e cetona. Então, isso nós vimos durante a aula e estamos aqui revisando para você, meu caro aluno. Sendo assim, olha aí alguns tipos de planta ou de frutos ou que tem óleos, né, que tem gorduras. Então, seja óleos, seja gorduras, nós podemos dizer que todos eles são ácidos graxos que conduzem aos ésteres na condição de lipídio, valeu? E assim sendo, falando especificamente de óleos, são líquidos que na temperatura ambiente, olha aí, eles não se solidificam, eles estão sempre naquela fase líquida, né? Quando eles são hidrolisados em meio alcalinos, quer dizer, dissolvidos em água, porém, na presença de NaOH ou KOH, que são bases alcalinas, aí nós passaremos a ter os sais orgânicos que denominamos sabões. E os óleos, eles são fáceis de armazenar também energia. Por quê? Porque eles apresentam caráter hidrofóbico. Hidrofóbico quer dizer, não se mistura com a água. Tudo bem? Sendo assim, olha aí. Para diferenciar óleo de gorduras, são glicerídeos de ácidos graxos saturados, quer dizer, que tem ligações simples, são de origem animal e vegetal e insolúvel em água. Eles se encontram geralmente à temperatura ambiente no estado sólido. Portanto, a diferença de óleo para gordura principal é que, quando na temperatura ambiente, o óleo ele flui, ele se encontra na fase líquida. Enquanto as gorduras, na temperatura ambiente, se encontram na fase sólida. Tanto óleos como gorduras pertencem ao que chamamos de lipídios, tá bom? São macromoléculas, né? Ou seja, são também chamados de biomoléculas. As funções biológicas dos lipídios, entre outras, é que eles são constituintes de membranas celulares, eles atuam também como isolantes térmicos e fonte de e reserva de energia. Tanto ele fornece energia,
como ele garante preservar energia nas células e assim sucessivamente. Ainda sabemos que os lipídios, eles são transportes de substâncias lipossolúveis, tá bom? Então, por isso que nós falamos em alguns pontos, falar de lipoproteína e tal. Lipossolúveis são o quê? Transportam substâncias que são solúveis nos lipídios. A aula de número 40.1, nós abordamos sobre carboidratos. E nos carboidratos, a gente viu monossacarídeos, disacarídeos e polissacarídeos, tá certo? Detalhando cada uma separadamente, então nós sabemos que carboidratos são compostos de funções mistas, quer dizer, na estrutura molecular tem mais de uma função orgânica. Entre elas, são polialcos aldeído. O que é polialco aldeído? Conforme vocês estão vendo. Existem muitas hidroxilas ligadas a carbono saturado. Então, isso caracteriza o grupo funcional dos álcools. E o grupo funcional aldeído, quer dizer, na mesma estrutura, quando existe a forma molecular C6H12O6, então nós estamos diante da molécula da glicose, tá bom? Olha aí. Biomoléculas mais abundantes na natureza. Quase todas obedecem à fórmula geral C6H2OY. E durante a aula eu falei para vocês, olha aí, C6H12O6, a forma da glicose. Então é como se você tivesse C6H2O 6 vezes, que vai dar exatamente a forma molecular da glicose. E nós também falamos da frutose. O que que acontece com a frutose? Além de polialco, existe a cetona, o grupo funcional da cetona. Então aí, olha aí, polihidroxicetona para a frutose, polialcoaldeído para a glicose. Portanto, são o que representam os carboidratos. E na sequência, a classificação dos carboidratos, podem ser eles classificados em monossacarídeos, disacarídeos ou polissacarídeos. Com relação aos monossacarídeos, são carboidratos não polimerizados, isto é, que não sofrem hidrólise, que não reagem com a água. Já os disacarídeos são carboidratos que, ao reagir com a água, quer dizer, por hidrólise, originam dois novos monossacarídeos. E os polissacarídeos significa dizer várias moléculas de monossacarídeos que, ao unir-se uns aos outros, olha aí, chegamos no que chamamos de polissacarídeo, tá? A função dos carboidratos no organismo é que, vamos dizer assim, tanto pode ser nos organismos como os seres vivos, como também, digamos assim, nas plantas. Entre os carboidratos, nós temos a celulose, que tem a função de estrutural ou sustentação, quer dizer, 55% da planta é constituída de celulose, por isso que a planta tem aquele caule e se mantém vertical, ok. Também a função dos carboidratos, com relação à energia, é que se trata de fonte de energia. É o caso dos amidos. E quando ingerido, os amidos, quando ingerido no organismo, lá no fígado, nós temos o glicogênio, que atua como reserva de glicose para o organismo. Os carboidratos, digamos assim, eles ligam-se a lipídios e proteínas, onde vão formar os glicolipídios ou também glicoproteínas. A palavra glico vem exatamente de quê? Da glicose, que é o monômero mais presente em todas as células, que caracterizado por carboidratos. Na aula 41.1, nós temos aqui as proteínas. Nós temos os alfa-aminoácidos e também a formação de proteínas. Como sendo, nos aminoácidos necessários à formação das proteínas,
O grupo funcional amina se encontra no carbono vizinho à carboxílica. Tal carbono é designado pelos químicos como carbono alfa, né? E os alfa-aminoácidos, eles são as menores partes, isto é, os monômeros que dão origem às proteínas, e as proteínas são polímeros naturais. Então, sendo aqui, você tem o carbono do grupo carboxílico e o carbono vizinho ao grupo carboxílico é onde está os radicais, o grupo amino. Então, este carbono é exatamente o que chamamos de carbono alfa. Na sequência, nós temos aqui, olha, o grupo carboxílico, o grupo amino e os radicais. Quanto à ligação peptídica, é a ligação que se estabelece quando ocorre reação entre dois aminoácidos. O grupo amino de um aminoácido que se liga com o grupo carboxílico do outro aminoácido. E assim, olha só, quando isso acontece, nós teremos com certeza agora um dipeptídeo onde o grupo funcional é o grupo das amidas e a ligação peptídica entre o carbono e o nitrogênio. A formação das proteínas, dizemos que as moléculas resultantes da união de aminoácidos são genericamente denominadas peptídicos. Um dipeptídeo resulta da união de dois aminoácidos, um tripeptídeo da união de três, um polipeptídeo da união de vários, que dão origem às proteínas. E a hidrólise das mais diversas proteínas nos fornece um conjunto de apenas 20 aminoácidos diferentes, mas as combinações possíveis entre eles para formar proteínas são infinitas. Os alfa-aminoácidos que não são sintetizados pelo organismo humano são chamados de essenciais. Aqui na aula 43, nós vamos ver a química e o meio ambiente, parte 1, onde nós abordamos sobre o petróleo e o carvão mineral. E o petróleo é encontrado em jazidas que se formam ao longo de milhões de anos através de complexas transformações químicas que ocorrem com os restos de organismos acumulados no fundo de antigos mares. Os principais grupos de hidrocarbono interrelacionados são eles: as séries dos alcanos de cadeia normal, que são as parafinas, os alcanos ramificados, série dos alcenos, série do naftênio e série dos aromáticos ou benzenoides. Processamento de óleo cru, a primeira etapa da refinação, qual é? A destilação, que é o processo básico de separação do petróleo. Após a destilação, o processo segue para desasfaltação, no caso, com relação ao propano. A próxima fase da refinação é a desaromatização e a atividade, então, segue para a desparafinização, seguindo para a desoleificação e aqui uma torre de fracionamento, onde, por diferença de temperatura, encontramos a saída, a retirada de vários derivados do petróleo. Quanto ao carvão mineral, é também chamado carvão de pedra, que é um sólido escuro encontrado em várias regiões do mundo. Foi formado como resultado de complexas transformações químicas sofridas por organismos vegetais, que foram soterrados há milhares de anos. E aqui nós temos o quê? Com relação à composição, material, a madeira apresenta 40% de carbono, a turfa 60%, lítio 70%, a agulha 80%, antraço 90%. Isso aqui caracterizando exatamente o quê? A composição química do carvão mineral. Ainda, de acordo com esse teor, o carvão mineral, ele recebe diferentes nomes, conforme vocês viram aí. Pode ser a turfa, pode ser o lítio, pode ser a agulha, que também é chamado de carvão bituminoso, antracito e grafite. Mas para isso nós abordamos aqui a composição quando se falar em carvão mineral, tá joia? Só para a gente ver que o petróleo, ele é fonte de energia. Na aula 46.1, nós abordamos sobre a química e o meio ambiente, parte 4. Nessa parte 4, nós vimos o efeito estufa e vimos também o aquecimento global. Antes de vermos sobre o efeito estufa, nós vimos a camada de ozônio, que é uma camada gasosa
que envolve o planeta Terra, ela é composta pelo gás ozônio, né, que é O3, ele protege o planeta das radiações ultravioletas, que são prejudiciais aos seres vivos. Então, quando o raio emite, o Sol emite essas radiações, a camada de ozônio faz uma espécie de filtração. E o ozônio é um dos gases que compõem a atmosfera. É uma forma molecular de oxigênio altamente reativa, quer dizer, o ozônio é a forma alotrópica do O2. Porém, como são formadas substâncias simples do oxigênio, cada uma são conhecidas como substâncias diferentes. O oxigênio, útil para a respiração, e o ozônio, constituindo a camada de ozônio. Aí nós temos aí, ó, só para ver, a molécula do ozônio, que são três átomos de hidrogênio e oxigênio ligados por ligações covalentes. O efeito estufa é o efeito responsável por manter a Terra em uma temperatura adequada, garantindo o calor necessário. Sem ele, certamente, nosso planeta seria muito frio e a sobrevivência dos seres vivos seria afetada. Aqui só para a gente mostrar a ação do efeito estufa com relação à Terra. Os principais gases do efeito estufa são eles: gás carbono, metano, CFC, óxidos e ozônio. E o clima nas diversas regiões da Terra é diretamente influenciado, portanto, pelo efeito estufa. Um aumento na concentração dos gases relacionados a ele implicaria elevação da temperatura média do planeta e mudanças climáticas mundiais. Já o aquecimento global e o efeito estufa, a concentração dos gases de efeito estufa, como o dióxido de carbono e o óxido nitroso, elevou significativamente nas últimas décadas, o que ocasionou o chamado aquecimento global. Na aula 49.1, nós temos cinética dos decaimentos radioativos, onde é o estudo da velocidade com que a desintegração radioativa de um grupo de átomos de certo isótopo por meio da emissão de radiações alfa e beta. O tempo de meia-vida é o tempo necessário para que o número de isótopos radioativos de uma substância se reduza à metade. E aí nós expressamos por T1/2. Aqui nós temos o gráfico onde 100% de um material radioativo, à medida que vai atingindo o tempo de meia-vida, ele vai atingindo a sua metade, ou 50%, tá bom? E na sequência, nós vimos os tipos de radiações envolvidas nas desintegrações radioativas, ou seja, radiação alfa, aquela composta por dois prótons e dois nêutrons. A radiação beta é exatamente o que? Composta por um elétron formado a partir da conversão de um nêutron em próton e neutrino e beta. A radiação gama, por sua vez, trata-se de onda eletromagnética originada a partir das emissões alfa e beta do núcleo de um átomo, sendo, por isso, uma radiação não formada por partícula. Então, a radiação gama, ela não é constituída por partículas, são apenas ondas eletromagnéticas. E aí, meu caro aluno, diante desse comentário, dessa revisão de conteúdo, não é isso mesmo, professora Sabina? O que é que nós queremos é que os nossos alunos do terceiro ano tenham sucesso na sua prova, na sua avaliação de primeira chamada, tá certo? É isso mesmo, galerinha. Sucesso para vocês, que vocês alcancem os seus objetivos e no mais, nós estaremos aqui, caso precise, né, professora? Lembrando, professora, que se por acaso, não se desespere, você não conseguiu a média nessa primeira chamada, se preocupe não. Você vai com os mesmos conteúdos, né? A maioria dos conteúdos são os mesmos, e você pode realizar a sua recuperação. E olha, terminou o segundo grau, né? Digamos assim, você terminou o ensino médio e fique de olho nas provas do Enem, hein? Para você ser o futuro universitário. Tá bom, meu caro aluno? Sucesso para vocês e tudo de bom!